Atenção para o resultado oficial, sétima luta da noite de hoje. Vamos ser resultado, convidado Alexandre Amaral e também o representante da Tóquio, o Thiago dos Anjos. Esses estão aqui com o cinturão que vai ser entregue ao vencedor dessa luta. Categoria até 61 quilos. Quando faltavam 58 segundos para o final do primeiro round. Por finalização, categoria 61 quilos, Igor. Muita emoção em casa. Só se receber isso, cinturão.